Hoje a felicidade bate minha porta. Hoje a alegria de quem vai e depois volta. Hoje é o dia perfeito pra fazer tudo direito. O dia perfeito, se eu não pensar assim. Quem vai pensar por mim se a tua frase é ruim? Ela chegou ao fim. E toda hora é hora e o lugar é lugar. Tem que ser agora pra começar e pra nossa história nunca terminar. Vem comigo agora, a vida melhorar. E se você vier, traz a tua fé. Pois é a tua fé que move montanhas tamanhas. Pode acreditar, pode acreditar. Fazer o quê? Tô vendendo a praia daqui. O quê? Tomate com limão. Por quê? Porque ele é fresco. Ah, é? Filmando, né?